demole 5 gramas de alga wakame. Num tacho, coza em água abundante a ferver 10 cm de alho francês picado, meio nabo, 100 gramas de abóbora ao caldo e uma cenoura pequena, tudo em cubinhos. Toste sementes de sésamo numa frigideira. Rale gengibre e reserve. Quando os legumes estiverem quase cozidos, junte ao tacho as algas e a água da demolha. Em cada uma das taças onde vai servir a sopa, dissolva uma colher da sopa da pasta de miso de cevada com um pouco da água de cozer os legumes. Sirva a sopa nas taças e salpique com gengibre fresco ralado. Pode também espremer umas gotas de gengibre em cada taça. Salpique com sementes de sésamo tostadas e coentros picados.